Oi, então nesse vídeo eu vou mostrar para vocês como é que a gente faz os exercícios vocais utilizando o shake, tá bom? Lembrando que esse equipamento é de uso pessoal, né? Porque você vai soprar, colocar na boca e toda vez higienizar, sempre, né? Numa solução de água e água sanitária. Muito importante isso para a gente manter toda a nossa saúde em dia, tá bom? Então você vai soprar ele e tem que fazer vibrar uma bolinha de metal que tem aqui dentro, ela vai subir. Então a melhor posição para você fazer é sentado ou em pé, numa postura ergonômica. E aí nós vamos soprar de forma lenta. Assim, ó. Puxa o ar e sopra lentamente para poder fazer o efeito, tá? Descansa um pouco. É porque o shake ele exige realmente um condicionamento da nossa respiração bastante avançado, né? Então você faz um para. Eu geralmente eu consigo fazer cinco direto, tá bom? Mas assim, se você conseguir fazer de um por um, parando, descansando, porque se sentir tontura, tem que parar imediatamente, se recompor e voltar a fazer, tá bom? Então vamos lá, mais uma vez. E aí eu faço esse exercício por algumas vezes, geralmente eu faço 3 vezes de 10, né? A cada 5 eu paro, né? Porque como eu falei pra vocês, são quantas vezes eu consigo fazer. Mas o importante não é a velocidade que tu vai fazer o exercício, é criar o condicionamento e se adaptar ao aparelho e criar uma rotina de exercício.